Olha, meus senhores telenautas, aqui é o secretário do povo Chico do Rádio, o editor, produtor dos Almanaque do Sertão, folhetim Manual do Homem do Campo, que nele fala sobre as previsões climatológicas, mas também nós temos receitas caseiras alternativas. Nós ensinamos como você saber se está doente pela cor da urina, mostramos a tabela também. É, além da cor da urina, por cada cor você vai saber que doença você tem, vai estar no nosso folheto 2021. E também, por exemplo, se você é diabético, você não tem dinheiro para pagar os exames, a gente vai ensinar também nesse folheto. Aliás, todos os nossos livros têm sempre uma curiosidade sobre a medicina, não é? Inclusive também pela urina, como você deve fazer para conviver com a questão da diabetes. Outra coisa também curiosa que eu achei interessante estar no nosso folheto é a questão das, vamos dizer assim, os pólipos. Pólipos é sujeira no nosso corpo. Pólipos são esses sinais preto, branco que ficam empilhados parecendo uns brinquinhos. É uma verdadeira simpatia e uma medicação simples, sem você ter preocupação de estar fazendo cirurgia. Em médico, nós vamos, inclusive, passar essa curiosidade para todos vocês através do nosso livrinho. Tá aqui, eu estou rodando esse negócio aqui do filtro, nessa vela do filtro, para vocês verem como vêm as doenças. As águas, ela é o seguinte, ela traz mais de cento e tantos tipos de doenças. Ela também cura, é uma água bem tratada, limpa, fervida, filtrada. Tá vendo aqui? Eu vou lavar agora. Estou ajudando aqui a mulher nas tarefas, porque nessa época de quarentena a gente tem que dividir, né? Eu não tenho vergonha de lavar prato, de estar lavando minha roupa, meu calção, minhas cuecas, meus sapatos. A roupa dela, mas não tem aqui um ajudando o outro. Se tudo casado, a gente só dentro de casa, não tem pra onde correr. Entendeu bem? Tem que fazer essas tarefas. Mas ao mesmo tempo, agora o filtro é comigo. Eu fiquei aqui doidinho, olha, com essa situação. Veja, o que que vocês têm que fazer? Tem que ter um filtro em casa. Primeiro, compra um paninho finíssimo de manipulão, de algodão. Com essas águas que vêm da torneira, da chuva, do poço artesiano ou da caixa d'água do carro-pipa, quando você botar nos seus vasilhames, ferve essas águas, exclusivamente numa banana de barro, não de alumínio, e exclusivamente até matar tudo que tiver dentro dela. E o que é que faz? Depois vai para aqui, para o filtro. Ó, vai para o filtro aqui. Ó, vai para o filtro, né? Aí depois de filtrada, aqui vocês vão passar para a geladeira e, se de preferência, se tomar ela natural, sem ser gelada, ainda melhor. Portanto, fica aqui essa recomendação de Chico do Rádio, secretário do povo, responsável pelo Almanaque do Sertão, Manual do Homem do Campo, para que todos tenham saúde em suas casas, em suas residências, gente. Agora, tomar conselho é a questão. Quem não toma conselho, toma rei. Quem não aprender por amor, vai aprender por a dor. Então, todos, um feliz ano 2021, repleto de paz e felicidade em cada lar, em cada família. Muito obrigado pelos que nos assistem, nos acompanham aqui na nossa rede social, em todos os nossos Facebook, não é? Nossos blogs e também agora no Instagram e outros recursos da internet. Tchau!